Hello? Photography is playing. Thank you.
Simples as coisas, pode ser que os artigos sejam fantásticos, mas a decoração que tem aqui no Natal, vai tomar no cu, coisa bonita. Que é. Eu tô falando que é muito simples, assim, é o tipo da decoração dessa. No Natal, isso aqui tava do foder. Pelado.